Galera, tá cheio de face aqui, estava dormindo. Sério. Gente, sério, eu não consegui pegar o meu óculos. Tá muito difícil enxergar tudo. E eu fui pega desprevenida. Não, sério, gente, é um absurdo. A gente estava dormindo e o face começou a atacar muito. Ainda bem que a gente veio parar aqui no podcast, deu pra pegar a câmera pra conseguir filmar pra vocês. Caramba, eu não sei como eles entraram aqui em casa, Felipe. E olha só, a Stephanie não tá aqui. Por que que os faces apareceram? Isso é muito estranho, é muito raro. Normalmente quando o face aparece assim e a Stephanie não tá, é porque tem alguma coisa errada. Tipo, pegaram ela. Toma isso, eles estão por aqui ainda. Estão mesmo. E tem um face sentado, Rafa. Oi. Que isso aqui? Não, não deixei o face vir aqui! Rafa! Ah, vem aqui, ó! Vem! Rafa, me ajuda! Pelo amor! Vamos, sai daí! Aproveita! Calma! Vem, estou vindo, Rafa! Rafa, eles estão vindo! Rafa! Me solta! Quebra meu quadro! Sai! Quebra meu quadro! Sai! Rafa, a Steph não tá aqui, ele tá com uma pessoa a menos! Rafa, vem cá, se esconde aqui, vem! Rápido, vem! Meu Deus, eles bagunçaram tudo! Deus, a casa tá um caos! Você viu que eles destruíram o quadro? A casa tá um caos! Eles destruíram o nosso quadro! Nossa, aquele quadro foi caríssimo! É de um pintor! Eu sei. Meu Deus! Olha só. Agora. Olha só o que eles fizeram na casa. Bagunçaram tudo. A gente tava chegando de viagem ainda, praticamente. Eita, já tô ali. Felipe, fica escondido aqui. Como é que eles entraram na casa, viu? Sério, como é que eles entraram? Talvez dá pra ver pelas câmeras de segurança. Mas e o alarme não tocou? Não sei, ele deve ter desligado. A produção deve ter desligado. Rafa, é o seguinte, eu vou tentar atacar. Eles estão desconfiando. Não fala nada. Eu já sei, tinha uma ideia. O que foi? Tinha uma ideia. Qual que foi a sua ideia? Felipe, fala aqui. Não sei se vai dar certo. Mas vai que eles se confundem. A nossa coberta. Aí eles se confundem com alguma coisa da produção. Felipe. Ficar filmando escondida daqui, tá? Não, Felipe, por favor. Por favor, Felipe. Felipe, não. Meu Deus. Felipe, foi. Cuidado. Meu Deus, abaixa mais. Você tá atraindo. Meu Deus, cuidado! Felipe, cuidado! Eu tava no meu oitavo sono. Sim, e eu tava no meu quinto sono. E agora? Não é possível, cara. Aqui tem sapo e também tem muito gambá. Cuidado. Tinha uma família de gambá morando aqui, gente. Eu tenho muito medo. Eu não quero ficar aqui. Eu acho que eu tenho mais medo do gambá do que do face. Quero sair daqui. Entra ali na lavanderia. A lavanderia tá aberta. Acho que eles entraram por aqui. A lavanderia tá aberta. Eles podem ter entrado por todos os lados. Eu acho que eles entraram na lavanderia. Olha o que eles fizeram com a cozinha. Olha o estado da cozinha. O meu chinelo caríssimo. Não, sério. A gente não pode aceitar isso. Só ouvindo! A gente não vai aceitar isso! Sai daí, Rafa. Tem dois aí, Rafa. Tem três? Eita.
Eita, fecha, fecha, fecha. Eu acho que a gente tem que subir e se trancar em algum lugar. Aqui tem chave, aqui tem chave. Já sei. Sei. Vou trancar. Aqui a gente tá seguro. E como que eles entraram aqui? A gente precisa descobrir. A ideia que eu tive é o seguinte, Rafa. Eu quero olhar aqui nas câmeras de segurança pra ver se dá pra... Oh, captou o movimento, sim. Captou o movimento. Vem ver, vem ver. E como você não viu? Eu tava dormindo, né, Rafa? Olha só eles entrando na mansão. Eles entraram numa boa, Felipe. Você viu que eles não tiveram dificuldade pra abrir a porta. Oh, Felipe, mexendo no meu carro, Felipe! Não, no meu carro, não! Eles estavam procurando por alguma coisa. Ou eles colocaram alguma pista lá no seu carro. Estão mexendo o maior tempão. Não. Ah. Meu Deus, que horror. E a bandeirinha? Jogaram a bandeirinha! Caraca, que vacilo. Estão destruindo todas as nossas coisas, Rafa. Eita, eita. Mas acho que na sala eles não conseguiram entrar. Olha, Rafa. Lembra de antigamente? Estão fazendo aqui de movimentos de cabeça, ó. Caraca. Tá vendo? O que será que significa? Correram. Vou colocar na câmera aqui da sala. Não, na sala acho que não tem como entrar, porque é aquela senha. Não dá, eles entraram pela lavanderia, filho. Meu Deus, eles entraram pela sala! Entraram pela sala? Não é possível, não é possível. Olha, estão destruindo as coisas todinhas, Rafa. Aquele lixo, eu falei, aquele lixo, eles jogaram tudo. Por que estão olhando a nossa mala? Estão olhando as coisas na nossa mala, estão chutando. Que isso, gente? Eu não tô acreditando que eles conseguiram fazer isso. A produção... Será que a galera vai conseguir ver essa imagem? É, eu espero que sim. Eu vou tentar baixar aqui. Ó, olha o que estão fazendo. Cara, não, sério. A produção deve ter dado acesso a eles da mansão, sério. De novo. E nem a Stephanie tá aqui pra ajudar a gente. A gente não pode nem dormir em paz. Sério, ó, saíram correndo pra lá. Deixa eu trocar de câmera aqui. Ah lá, cozinha detector. Corredor também. Meu Deus, ó, passou pelo corredor correndo. Entra. Felipe. Escutou isso? Felipe, sério, vamos sair daqui, sério. Escutou esse barulho? Escutei, vamos sair daqui, sério. Não, calma, deixa eu continuar vendo. Para, filho. Ali, Rafa, na cozinha, eu tô mexendo em tudo também. Não, derrubaram as cadeiras, não! Gente, que absurdo, sério, que absurdo, derrubaram as cadeiras, pegaram meu chinelo que era caro, olha que coisa, que absurdo. Ó, e agora? Subiram. Eles estão na sala. Tu viu que o Face caiu ali? Deve ser aquele Face, aquele que caiu na escada e quebrou o quadro. Parece com ele, a altura, mais ou menos a mesma. Deve, tá vendo que eles fazem umas coisas muito estranhas, estão mexendo na sala toda. Eles só querem destruir, é só destruição. O Face deitou, Rafa! O que caiu, deitou. É aquele que tá sentado, cansado, Face cansado. Que absurdo, sério, não, tô muito revoltado, Rafa. Como assim eles estão tentando entrar no quarto? Olha lá, eles sabem a senha. Eles entraram! Eles sabem a senha do quarto! Foi aí que tudo começou. Calma, deixa eu botar a câmera do quarto. Olha lá, a gente dormindo ali. Nossa, filho, eles poderiam ter feito alguma coisa muito ruim com a gente. Eles ficaram andando em volta. Imagina eles pegam um balde d'água e tacam na gente. Sério, a gente tem que botar uma barricada na porta. Sério, olha lá, deu pra ver que eles acordando a gente saindo correndo lá, tá vendo? Tá vendo. Sério, não, gente, muito revoltante isso. Os faces invadiram a mansão. Daqui, eu acho cara, que, não, eu acho melhor a gente ficar aqui. Aqui tá muito calor mesmo, eu tô suando também, mas sério, aqui. Sério, eu quero sair, filho. É o local mais seguro da casa. Aqui, ó. Filho, olha aí. Que isso? Vai, que isso? Vai, que isso? Vai, que isso? Para! Para!